Difusora. Difusora. De lado a lado. De lado a lado. De ponta a ponta. De ponta a ponta da cidade. Rádio é. ZYL217. Rádio Difusora Bom Despachense. A rádio de verdade. A número 1. A minha. A sua. A nossa Rádio Difusora tá demais. Opa, vamos lá, né? São 2:08. 2:08. Boa tarde para você, amigo ouvinte. Hoje, 28 de outubro, é dia do funcionalismo público municipal. É dia do funcionalismo, né? Então, aproveitamos essa data importante aqui. Estaremos conversando com o prefeito Fernando Cabral, com o secretário também da administração municipal, né? Que é o Denis Carvalho. Estão aqui para a gente falar desse dia, da comemoração desse dia importante, que é o dia do funcionalismo municipal. Quais são as inovações, as mudanças, o que vem aí para melhorar então toda essa estrutura, né, do funcionalismo municipal. Prefeito, boa tarde. Boa tarde, JB, boa tarde a todos os seus ouvintes da Rádio Difusora, professor Develino, todo o pessoal da Difusora, Fernando Lopes, Califa e todo mundo. É uma alegria estar aqui mais uma vez, JB, e uma alegria principalmente hoje, dia do servidor. Nós precisamos de valorizar o nosso servidor, de mostrar o grande trabalho que o nosso servidor faz pela comunidade e também, sem esquecer, JB, para aqueles que professam a religião católica, hoje é dia também de São Judas Tadeu, né? Sim, verdade. É o santo das causas perdidas, das causas difíceis, e eu acho que nesse dia do servidor, que nós vamos falar dos grandes benefícios que o servidor traz para a municipalidade, é dia também da gente manejar esse santo que resolve grandes pendências. Ok. Boa tarde também, Denis Carvalho. Boa tarde, JB. Boa tarde, ouvintes. Boa tarde ao senhor prefeito que está aqui do lado, o grande mentor hoje na cidade de Bom Despacho. E o meu boa tarde especial aos servidores de Bom Despacho e os servidores do nosso Brasil que precisam e devem contribuir para a melhoria da nossa gestão. Então, vamos falar, prefeito, tem muito o que se comemorar, então, nessa data importante do funcionalismo público. O que nós podemos falar, assim, de comemoração nesse dia, então, hein? JB, em Bom Despacho nós temos muito a comemorar, muito mesmo. Os nossos servidores são profissionais que estão se tornando cada vez mais qualificados, estão cada vez mais dispostos a prestar um bom serviço à população, estão avançando em todos os sentidos. Então, nós temos muito que comemorar. E temos a comemorar também, JB, que nós estamos mudando uma grande tradição de Bom Despacho. Antigamente, os nossos servidores eram basicamente contratados, eles não tinham estabilidade, eles não tinham segurança no trabalho. Hoje, nós estamos aumentando muito o número de servidores nomeados, altamente qualificados, com curso superior, com curso de nível médio, curso técnico, para prestar um serviço cada vez melhor à nossa população. Vários servidores foram nomeados, né? Também tem a informação aqui dos 202 servidores nomeados recentemente, 2013, isso, né? Isso, significa que nós já substituímos, JB, cerca de 25% da nossa força de trabalho. Quando nós entramos na prefeitura, nós tínhamos cerca de 800 servidores nomeados, pouco mais de 800, e nós já nomeamos mais de 200. Então, nós estamos regularizando, nós estamos finalmente cumprindo aquilo que a Constituição de 88 determinou, que é tornar o servidor público um profissional de carreira, um profissional qualificado e um profissional que tenha estabilidade no trabalho. Nós estamos fazendo isso e esses 212 que nós já nomeamos é um grande sucesso para Bom Despacho e para a classe dos servidores públicos municipais. Ok, eu vou falar com o Denis também. Denis, fala para a gente então das inovações aí nesse setor, né? Qual que é o diferencial? Você até já falou para a gente na entrevista anterior, né, que a qualificação seria talvez o diferencial em relação às anteriores, né? Sim, JB, isso é muito importante, até retomando aqui a palavra do senhor prefeito. Quando você tem, não todos os servidores são importantes, o contratado, o servidor efetivo, mas o servidor efetivo, você pode investir mais na qualificação desse servidor. Ele tem um período maior aí para prestar serviço para a população. E isso aí é a importância de você ter os servidores efetivos. E dentro desse processo,
Nós viemos, desde 2013, investindo na qualificação desses servidores. Com a qualificação, o objetivo é que nós tenhamos servidores bem consigo mesmo, mais satisfeitos pessoalmente, e que possa, então, entregar um serviço de melhor qualidade para a população, que é aquilo que os nossos bons despachantes tanto necessitam. Tudo isso também, diante dessa crise nacional, tentativa também de economizar recursos, né, conciliar isso aí? Sim, isso é um dos grandes méritos dos nossos servidores, que acolheu um programa, o nosso projeto, de redução dos custos desnecessários na gestão pública. E é isso que nós precisamos de fazer, não só em Bom Despacho, mas que nós devemos fazer no nosso país. O cidadão, ele contribui, e isso é importante que nós que estamos na gestão e os servidores faça valer cada centavo a pena, aplicar bem esse recurso. E esse é um dos reconhecimentos que nós temos que fazer hoje, no Dia do Servidor, para os servidores de Bom Despacho. Como os servidores têm contribuído para aplicar bem o dinheiro da população, o dinheiro do Bom Despachense. Ok, vou dar com o prefeito também, continuar a fala. Décimo terceiro está garantido, esse ano já estamos chegando no final de ano já quase, né? É verdade, JV, sim, felizmente, Bom Despacho está com as finanças em dia, seus compromissos com os fornecedores absolutamente em dia, está com os compromissos servidores não só em dia, JB, até adiantado. Essa semana, por exemplo, nós antecipamos o pagamento do servidor que estava previsto para a semana que vem, mas em homenagem ao grande desempenho do nosso servidor, em homenagem ao grande trabalho que eles têm feito, nós resolvemos antecipar o pagamento para o dia 30 e também levar o feriado, que seria hoje, 28, para sexta-feira. Dessa forma, o nosso servidor vai poder comemorar com a sua família 4 dias de feriado, juntando o feriado do dia 2 com o feriado do dia 28, e com dinheiro no bolso. Então, nós estamos rigorosamente em dia com o servidor e também com os nossos fornecedores. Nós somos, JB, com muito orgulho, uma das poucas prefeituras no Brasil, são quase 6 mil prefeituras, e Bom Despacho é uma das poucas que pode falar de peito cheio que nós estamos em dia com o nosso servidor e estamos em dia com os nossos fornecedores. E isso, JB, graças ao próprio trabalho do servidor. Veja bem, de 2013 para cá, nós reduzimos o consumo de combustível, reduzimos em cerca de 15% o consumo de combustível, graças a um trabalho mais eficiente do servidor. Nós reduzimos a nossa conta d'água em praticamente a metade, graças ao trabalho do servidor. Nós reduzimos a nossa conta de energia elétrica, em alguns casos 50%, mas na média geral, em torno de 15%, 20%, graças ao trabalho do servidor. E também, JB, hoje nós temos na prefeitura cerca de 50 ou 100 servidores a menos do que tínhamos em 2013. E apesar disso, nós estamos produzindo mais do que produzíamos em 2013. O que significa isso? Que o nosso servidor, ele é mais produtivo, ele faz mais pelo dinheiro que ele recebe, pelo salário que ele recebe. E aqui, lembrando o que o secretário Denis acabou de falar, né? Enfatizando que isso é possível porque o nosso servidor está se tornando mais eficiente, ou seja, ele está aprendendo a fazer mais com menos. E o dinheiro que o cidadão paga de imposto, JB, nós gastamos ele ou com a burocracia ou com serviço. Ou seja, ou nós fazemos asfalto, compramos medicamento, pagamos o médico, aquilo que a população precisa, ou nós gastamos com o próprio servidor. Portanto, quanto mais eficiente o servidor fica, mais serviço vai para a comunidade, que é para isso que a prefeitura existe, que é para isso que nós e o próprio servidor público existe. Então, é uma grande conquista para Bom Despacho. E não é à toa, JB, que Bom Despacho foi considerada a quarta cidade de Minas em administração pública e a 28ª cidade de Minas em qualidade de vida, lugar bom para se morar. É uma conquista muito grande para Bom Despacho. Pois é, até uma pessoa me parou outro dia e falou assim, pergunta para o prefeito onde é que foi que ele... Falou até meio cínico, né? Uhum. Onde é que ele tirou esse número aí? Olha, o número, JB, essa pessoa está mostrando que não é uma pessoa bem informada, né? Porque saiu uma revista, Isto É Especial,
foi uma pesquisa internacional feita por uma empresa chamada Austin Ratings, contratada pela revista Isto É, porque essas pessoas que criticam sem saber o que estão criticando, JB, que são não o Judas Tadeu, mas são o Judas Iscariote, né? Lembrando aqui que na Bíblia, Jesus Cristo teve dois Judas ao seu lado. Teve Judas Tadeu, verdade, um grande apóstolo, né? um grande trabalhador, mesmo depois da morte de Jesus, por cerca de 35, 40 anos, ele continuou pregando a palavra de Cristo, e o traidor chamado Judas Iscariotes. Quando esse parto está cheio de Judas Iscariotes, né? Aliás, não está cheio não, tem uma meia dúzia aí, que não consegue reconhecer que Bom Despacho é uma cidade boa de se viver. Não é uma cidade sem defeito, nenhuma cidade é sem defeito, mas é uma cidade melhor do que a média. É só olhar em volta, é só olhar em nossa volta que nós vamos ver que Bom Despacho tem violência? Tem, mas tem menos do que as outras cidades. Tem dificuldades? Tem, mas tem menos do que as outras cidades. Então eu vou responder para essa pessoa aí, se for uma pessoa de bom coração, porque se for Judas Iscariotes não adianta a gente falar, né? A pesquisa foi feita pela revista Isto É, em todas as cidades brasileiras, todas as cidades brasileiras, por uma empresa internacional chamada Austin Rates, e foi publicado o número especial da revista, e nesse número especial, Bom Despacho, das cidades do seu porte, é a quarta de Minas, é a 28ª em qualidade de vida, e a 32ª no Brasil inteiro, nós estamos em 32º lugar. E quero dizer, JB, a esse Judas Iscariotes, que essa não é a primeira pesquisa independente, não. A FIRJAN, Federação de Indústria do Rio de Janeiro, também colocou Bom Despacho em posição de destaque. O governo de Minas, JB, agora na avaliação do esporte nas cidades, nos colocou em segundo lugar em Minas, JB, a cidade que mais fez atividade esportiva em Minas Gerais. E na cultura, JB, nos colocou em terceiro lugar. Ou seja, não é o prefeito que está falando, não. Não é o secretário de administração, Denis, que está falando, não. Quem está falando é o governo de Minas, quem está falando é a revista Isto É, quem está falando é a FIRJAN. Onde quer que se olhe, Bom Despacho é uma cidade de destaque. E eu vou dizer para esse Judas Iscariotes que trai Bom Despacho tanto, JB. Nós precisamos divulgar as coisas boas de Bom Despacho, porque é assim que mais gente vem para cá, mais indústria vem para cá, mais emprego nós geramos e melhoramos mais ainda a qualidade de vida. Essas pessoas que traem Bom Despacho, falando mal de Bom Despacho, pensando que vão agredir o prefeito, elas só estão atrapalhando a sua própria vida e atrapalhando a vida do cidadão bonespachense, que sabe que essa cidade é uma cidade maravilhosa. É como uma família, JB. Tem as pessoas com defeito, tem as suas brigas, mas Bom Despacho é a cidade para todos nós defendermos e lutarmos por ela. E esse reconhecimento nacional e internacional é muito bom para nós. Parabéns, Bom Despachense, e parabéns, servidor, no seu dia, porque você está fazendo por merecer esse grande reconhecimento de Bom Despacho no Brasil inteiro. Você tem as outras que ficaram acima, terceiro, em Bom Despacho? Em Minas? Em Minas? Sim, em Minas ficaram acima de Bom Despacho, na classificação geral das cidades pequeno porte, ficaram Congonhas, ficaram Brumadinho e Itabira. Itabira. São as três cidades que estão na nossa frente, do nosso porte, tá certo? São cidades mais desenvolvidas? São cidades mais desenvolvidas, elas têm uma fonte de renda muito alta, né? Porque tem mineração, etc. Turismo, coisa que Bom Despacho não tem, né? Então, eu tenho assim, bons motivos para elas realmente estarem na nossa frente. Mas só da gente estar perto delas, JV, pertinho delas, colado, é uma grande conquista para Bom Despacho. Parabéns ao povo de Bom Despacho, parabéns aos empresários de Bom Despacho que geram emprego, que trazem renda, que melhoram o nosso PIB. E parabéns mais uma vez ao nosso servidor público que tem ajudado a mudar a cara de Bom Despacho para cada vez melhor. Isto É, ela baseou em vários parâmetros, né? São 250 parâmetros, JB. São 250 parâmetros, está lá na revista cada um deles. Arrecadação tributária, administração municipal, educação, saúde, finanças públicas, o PIB, geração de emprego, que aliás é outra coisa boa, né? Enquanto o Brasil está perdendo emprego, Bom Despacho está aumentando o número de empregos. Isso são números do governo federal, não são números que a prefeitura faz, né? É o governo federal. Toda a região nossa aqui, as cidades diminuíram os empregos. Divinópolis, Nova Serrana, Pará de Minas, Lagoa da Prata, Pompéu, Abaeté, Martinho Campos, todas perderam o emprego. Bom Despacho aumentou o emprego. Então, assim, é um reconhecimento realmente que Bom Despacho é uma cidade que está vivendo um momento muito bom. Como dizem aí, JB, no WhatsApp, não sei se você já viu, né? Até o Papa...
Falou o nome de Bom Despacho, né? É muito bom, é gente. Honra, né? É muito uma honra para o Bom Despacho ter tanto reconhecimento, né? Do trabalho do seu trabalhador, do trabalho do seu empresário, do trabalho do seu servidor público. Então, Denis Carvalho, você gostaria de falar ainda algo mais, que nós estamos aí há poucos meses, no final do ano, mais um ano de mandato ainda, vocês terão pela frente. Ainda o que poderá vir ainda? Para melhorar mais ainda, né? Nesse dia, JB, o que nós temos que é contar mesmo com o servidor público, nessa missão, e aqui eu quero trazer para uma reflexão os servidores, os bons despachenses, e fazer mesmo uma pergunta que servirá para cada servidor que está nos ouvindo agora, cada bom despachense que está nos ouvindo agora, se o que ele tem feito no dia a dia, e isso nós acreditamos muito, se tem vindo de encontro com a sua missão de vida. E perguntar para os nossos servidores também, servidores que estão entrando agora no primeiro ano, servidores que têm 20, 30 anos na prefeitura, qual o legado que realmente eles querem deixar nesse momento para o povo de Bom Despacho? E cada bom despachense também eu faria essa pergunta. Você tem cumprido a sua missão de vida? E qual o legado que você quer deixar para as próximas gerações? Eu tenho certeza que aqui o nosso prefeito tem uma grande missão nesse mandato e tem deixado aí sim um grande legado para Bom Despacho, e é o que nós queremos fazer também no próximo ano, é cumprir a nossa missão, o prefeito cumprindo a sua missão de vida, eu a minha, cada um a sua, mas também cumprindo a nossa missão, o nosso dever como gestores públicos, como agentes públicos que estamos, e que cada servidor também possa fazer essa reflexão nesse momento tão importante. Nós temos uma passagem nesse mundo, e é importante que nós possamos deixar aquilo que nós temos que fazer nesse momento que nós estamos aqui, que cada um tem o seu, ninguém sabe o nosso tempo, que cada dia seja bem vivido, bem feito, e é isso que nós faremos no próximo ano, como fizemos agora nos últimos 3 anos. Dentro, gostaria que você falasse também sobre essa escola foi diferencial também, Escola de Formação do Servidor Público, FESP. O que é essa escola, como é que ela foi fundada e como é que ela funciona? Então, JB, a IFESP é uma iniciativa, é um projeto que tem o objetivo qualificar o servidor para que ele preste um melhor serviço. E não só na área de qualificação técnica, mas nós também preocupamos, quando levamos o servidor para a escola de formação, preocupamos com a sua vida, trazendo treinamentos, formação na área de relacionamento interpessoal, na área comportamental, assim como também vários treinamentos técnicos com o objetivo de melhoria na gestão. Tivemos treinamento aí para economizar energia, é o que nós precisamos de fazer, tanto nas nossas casas quanto no serviço público, principalmente. Outros treinamentos que envolve toda a área de gestão. E isso nós temos treinamento na área operacional, na área técnica, na área administrativa. E agora, recentemente, nós recebemos ontem aqui uma informação e nós levaremos o nosso projeto de formação do servidor público municipal para um congresso nacional em Brasília no dia 10 de dezembro. O nosso projeto aqui concorreu aí com mais de 200 escolas de formação, e nós faremos então uma apresentação desse projeto, que servirá de modelo para outras escolas de formação. Então é um grande projeto que os servidores de Bom Despacho receberam para se qualificar, e que o maior beneficiado desse projeto é o cidadão, que quando chega na prefeitura tem um atendimento diferenciado e, acima de tudo, tem seus recursos bem aplicados. Ok. Falar com o prefeito. Prefeito, apesar que a chuva começou, mas começou um racionamento, né, de água na cidade também, que já gerou uma certa preocupação também. Como é que vocês gostariam de falar sobre essa questão do racionamento? Por sorte nossa, né, o dia que começou o racionamento, que foi segunda-feira, começou também a chover. Então, provavelmente, JB, o racionamento não será necessário. Provavelmente. Mas ainda peço cautela ao cidadão, peço que continue colaborando como vinha colaborando, não lave carro com mangueira, não jogue água na rua, não lave varanda. Vamos ainda economizar para esperar que a chuva se firme, né?
Mas mesmo depois que a chuva firmar, JB, Bom Despacho tem um padrão de consumo de água muito acima do que a gente considera civilizado. O Bom Despachense consome uma média de 260, 270 litros de água por dia, por cabeça, por pessoa. Isso é um consumo muito elevado. Então, mesmo quando tem água suficiente no rio, esse consumo ainda é danoso, porque essa água, ela entra na nossa casa e sai pelo esgoto. Então, ela é destruída. Ela causa uma grande dificuldade para ser tratada. Então, mesmo quando nós temos a água, nós devemos usá-la com mais racionalidade. Mas, nesse momento agora, chegamos realmente no limite. A nossa capacidade de bombear água ficou a 96 litros por segundo, que é pouco para o padrão de Bom Despacho. Mas, felizmente, a chuva chegou em cima da hora e talvez não seja mais preciso fazer o racionamento. Mas, insisto, peço ao cidadão, mantenha os bons hábitos, use a água com sabedoria, use a água com respeito pela natureza, use a água com inteligência. Até porque, quando você usa menos água, você vai pagar uma conta menor e vai ajudar a todos, vai ajudar o tratamento de esgoto, vai ajudar nossos rios, vai ajudar nossos lagos, enfim, vai ajudar a natureza. Então, vamos, por favor, manter um consumo racional de água. E aqui, JB, queria lembrar também, retomando aqui as palavras do secretário Denis, que tem feito um esforço fenomenal para trazer essa formação para o nosso servidor, né? Não é apenas uma instrução técnica, como ele diz. Nós queremos formar o nosso servidor em todos os sentidos, como cidadão, como prestador de serviço. Agora mesmo nós vamos dar em breve uma palestra para os nossos servidores sobre finanças pessoais, por exemplo, para que ele saiba usar bem o seu dinheiro, para que ele não se endivide, para que ele não caia desnecessariamente no crédito consignado. Enfim, faz parte da formação do nosso servidor e não apenas do treinamento técnico do nosso servidor. E essa escola, vou enfatizar aqui, o secretário Denis vai a Brasília fazer a apresentação do nosso modelo que foi selecionado entre os melhores do Brasil, nós fomos selecionados. E também nisso, JB, Bom Despacho tem muito para se orgulhar. Faz aproximadamente umas 3-4 semanas, eu estive em São Paulo, fazendo uma palestra internacional, tinha prefeitos do México, da Argentina, do Chile, Bolívia, Peru, toda a América Latina, né? E eu fiz uma palestra apresentando o Bom Despacho. A palestra foi reconhecida, foi muito aplaudida. O SEBRAE provavelmente vai tomar Bom Despacho como modelo de administração para divulgar para outros municípios. A Confederação Nacional dos Municípios já tomou o Bom Despacho como modelo de administração. Isso é possível, JB, porque o nosso servidor está cada vez mais preparado, está cada vez mais consciente, está produzindo cada vez mais, maior qualidade. E aqui, JB, uma coisa que tem me deixado muito, muito feliz, que eu preciso compartilhar com o cidadão, JB. Quando eu entrei na prefeitura em 2013, todos os dias eu recebia 5, 6, 10 queixas contra o servidor. Ah, o servidor foi desatento. Ah, o servidor foi grosseiro. Ah, o servidor não me informou direito. Ah, o servidor ficou me empurrando para lá e para cá. Atualmente, JB, todos os dias eu recebo 2, 3, 4 elogios ao servidor. E raramente recebo queixa. Então, o servidor mudou. Ele está atendendo bem o cidadão. Ele respeita o cidadão. Ele sabe que ele está ali para atender bem o cidadão. Então, JB, isso é um motivo de orgulho muito grande para mim, ver como o servidor está sendo reconhecido pelo cidadão. Porque não adianta ele ser reconhecido só pelo prefeito ou só pelo secretário Denis. Quando o cidadão reconhece, aí realmente fica demonstrado que o servidor está fazendo um bom trabalho. Não estou dizendo que não tem queixa, ainda aparece sim, uma queixa aqui e uma queixa ali. Mas hoje o número de elogios é muito maior do que os de queixa. Então, os nossos servidores, nesse seu dia, quero aproveitar para mandar os meus parabéns, os meus elogios efusivos, porque o servidor merece, JB. Ok, ok. Denis, mas algo mais ainda a respeito da questão desse dia? Alguma informação importante? Mais alguma informação importante? Só informar, o JB, todos os nossos servidores estão sabendo, mas nós estamos com ação hoje, lá no Laios, comemorando o Dia do Servidor. Todo o serviço da prefeitura está funcionando normalmente, mas cada servidor pode tirar um tempinho, 20, 30 minutos, e nós estamos dando um dia lá especial para cuidar dos nossos servidores, como nós já dizemos aqui anteriormente. O servidor está convidado para agora às 3 horas,
O maior número de servidores que conseguir estar presente nesse momento. Vamos ter lá uma fala pessoalmente do senhor prefeito, que vai agradecer e parabenizar pessoalmente todos os nossos servidores. Ok. Fernando, gostaria de complementar algo? Só enfatizando o que o secretário Denis disse, né? Nós vamos ter lá atividades como corte de cabelo gratuito, penteado, fazer unha para as mulheres, fazer maquiagem, enfim. Hoje é um dia do servidor e nós queremos que ele se sinta bem, porque ele tem direito de se sentir bem. E, enfatizando para a população, isso não tem reflexo no trabalho, a prefeitura está toda funcionando normalmente, os servidores saem em grupos de 5, 10, 15, vão lá, depois voltam, vai outro grupo, e assim nós mantemos o serviço funcionando normalmente e o servidor, ao mesmo tempo, vai ter um dia de glória que ele merece. E outra coisa, JB, nós vamos também sortear lá agora alguns prêmios para os nossos servidores, tem um grande número de prêmios, colaboração do comércio de Bom Despacho, da Cibon, dos comerciantes de Bom Despacho, a quem queremos agradecer. A prefeitura não está gastando nenhum centavo nisso, é tudo brinde de comerciante. E quero agradecer aqui a todos eles que sempre têm colaborado com a prefeitura, JB. Não só nesse evento agora, mas em todos que nós fazemos, o comércio de Bom Despacho está sempre presente, a Cibon está sempre presente, tem sido a grande parceira da administração. E essa é uma oportunidade também da gente reconhecer essa colaboração de todo Bom Despacho para que as coisas funcionem bem. Uma cidade não funciona bem só com um trabalhando, né, JB? Ela funciona bem quando todos trabalham, né? E aqui, JB, para encerrar, eu estou vendo que o seu tempo está ficando curto, né? Mas pode ficar à vontade. Pode ficar à vontade? Pode. Eu queria lembrar o seguinte, já que hoje é dia de São Judas, né? Quero mandar um abraço aqui para todos os devotos de São Judas, o santo das causas perdidas. São Judas Tadeu era também chamado, JB, o irmão de Cristo. Ele foi chamado e tem sido chamado ainda o irmão de Cristo. Ele e Tiago, né? Eram considerados irmãos de Cristo. Ele era muito próximo de Cristo. Mas hoje eu queria lembrar, então, os dois Judas, né? O Judas Iscariotes e o Judas Tadeu. Judas era um nome muito, muito comum na época de Jesus, né? Assim como José é comum para nós, Judas era um nome muito comum. Existe uma quantidade enorme de Judas naquela época, né? Mas Bom Despacho, nós temos uma grande quantidade de Judas Tadeu. Gente que trabalha, se esforça, sua, produz, não acredita em derrota, acredita na luta, acredita no sucesso, acredita que é possível fazer, né? E é isso que nós estamos vendo em Bom Despacho. Numa época de crise, cidades em crise, não tem investimento, não tem empresa, perde emprego, etc. Bom Despacho, ela vai na contramão, no bom sentido. Bom Despacho, nós inauguramos recentemente aqui a empresa Prodoeste, por exemplo, uma potência enorme, né? Estamos para trazer para cá uma fábrica de avião, os empregos estão aumentando, a quantidade de obras que nós temos, estamos reformando todas as escolas municipais, estamos terminando aquela obra fantástica da Estrada do Pica-Pau, que agora vai se chamar Estrada Parque Dr. Hugo. Enfim, estamos a Norte-Sul, né? Estamos fazendo uma grande reforma na Norte-Sul. Por quê, JB? Porque nós acreditamos que a causa perdida é aquela que você não se esforçou para resolver. Então, nós corremos atrás, a prefeitura corre atrás, o empresário de Bom Despacho corre atrás, o trabalhador Bom Despachense corre atrás e o servidor Bom Despachense corre atrás. E, com isso, nós vamos fazendo com que Bom Despacho se distingua de todas as cidades brasileiras. Estamos sofrendo, sim, a crise nos atinge a todos, mas estamos sofrendo muito menos do que as outras. Enquanto as outras prefeituras estão desempregando, congelando obras, nós continuamos nomeando servidor, nós continuamos fazendo obras, nós continuamos avançando. Então, nós estamos ao lado de São Judas Tadeu. Nós acreditamos que todas as causas podem ser ganhas, podem ser recuperadas e nós podemos produzir, não importa a dificuldade. É questão de trabalho, é questão de suor, é questão de inteligência. E, JB, temos também o Judas Iscariotes. Se você entrar no Facebook, você vai ver que tem 3 ou 4 Judas Iscariotes lá, que está o tempo todo traindo Bom Despacho, falando mal de Bom Despacho, reclamando de Bom Despacho, reclamando de tudo. São pessoas, JB, que parece que tem uma nuvem negra na cabeça, né? Você já viu esse tipo de gente, né? Já viu? Parece que tem uma nuvem preta em cima da cabeça, né? E alguma coisa negativa. Só negativa. Onde chega, né? Todo mundo já sente. O Facebook tem lá. De vez em quando eu olho e está todo mundo vendo que nós estamos com obra aqui, obra ali, mas a pessoa só consegue ver defeito. Esse Judas Iscariotes, você vê, esteve tão perto de Jesus e nem Jesus conseguiu salvar Judas Iscariotes.
Então, hoje também, nós não conseguimos salvar esse Judas Iscariote de Bom Despacho, que trai Bom Despacho falando mal de Bom Despacho. Hoje, dia de São Judas Tadeu, vamos ficar ao lado de São Judas Tadeu e vamos acreditar no nosso servidor, vamos acreditar em todas as causas, vamos trabalhar, vamos produzir, vamos parar de reclamar, vamos transformar o nosso céu num céu azul, que é para isso que nós estamos aqui, JB. Para, nessa passagem tão breve nossa pela Terra, nós temos que deixar o nosso legado positivo, nós temos que construir alguma coisa. Convido hoje todo cidadão bondespachense a continuar nessa luta de construção e dou os parabéns a todo servidor de Bom Despacho que vem lutando, batalhando, criando, fazendo acontecer. E é por isso, JB, que Bom Despacho tem sido uma cidade cada dia melhor e será uma cidade cada dia melhor. JB, um grande abraço para você, um grande abraço para o seu ouvinte, que eu tenho certeza que é o ouvinte batalhador, é o ouvinte trabalhador, é o ouvinte que faz as coisas acontecer. Um grande abraço para todos e um abraço muito especial para os nossos servidores no seu dia. Ok, a gente que agradece aqui o prefeito Fernando Cabral. Denis, boa tarde para você também. JB, só aqui, eu queria, para finalizar, dizer o seguinte, que quando você consegue fazer algo extraordinário, é porque isso há uma permissão. Então, em nome de todos os servidores aqui, eu quero reconhecer a autonomia e a liberdade que o prefeito, o nosso prefeito Fernando Cabral, dá para todos os seus secretários e para os servidores trabalharem. Se não tem liberdade, as coisas não acontecem. E o prefeito Fernando Cabral, ele dá essa liberdade, ele dá essa autonomia para que nós entregamos aquilo que o cidadão espera de nós. Então, servidores, nós estamos orgulhosos de vocês. Parabéns por esse dia e parabéns ao povo de Bom Despacho por essa cidade maravilhosa que nós vivemos hoje. Obrigado, JB, e boa tarde para todos nós. Ok, a gente agradece então a presença aqui do secretário da Administração Municipal, Denis Carvalho, e também o prefeito Fernando Cabral, nessa quarta-feira, 28 de outubro, dia do funcionalismo público municipal, é isso mesmo, né? Um abraço a todos, né? Muito obrigado a todos pela presença, então. A gente retorna às 5 da tarde com o programa Tarde Caipira, encontro marcado com a sertaneja logo mais, hein? Até lá! Imparcialidade, compromisso com a verdade, jornalismo difusora, agilidade na informação. Aqui toca músicas que as outras não tocam. Difusora, as melhores músicas estão aqui. Bem-vindo à Sintonia Certa, você ouve a rádio em sintonia com a vida e com você. Difusora. De lado a lado. De lado a lado. De ponta a ponta. De ponta a ponta. Cidade. Rádio é. ZYL217. Rádio Difusora Bom Despachense. A rádio de verdade. Número 1. A minha. A sua. A nossa Rádio Difusora tá demais. Rádio é. ZYL217, Rádio Difusora Bom Despachense. A rádio de verdade. Número 1. A minha. A sua. A nossa Rádio Difusora tá demais.